Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais. Olá, estamos chegando com mais um giro de notícias pela tela da TV Paranatinga News. A você que está aí ligado com a gente, ótima noite, obrigado pela audiência. Olha, na edição desta segunda-feira, você vai ficar sabendo que o governador de Mato Grosso diz para não esperar ficar com os casos graves em Mato Grosso para procurar um médico. Prefeitura de Paranatinga implanta manilha de aço, solucionando, em definitiva, manutenções na MT-020. O governo de Mato Grosso está fazendo aí 147 quilômetros de asfalto que vai interligar aí o município de Paranatinga à região sudeste do estado de Mato Grosso. Mais de 700 profissionais da saúde já testaram positivo para o Covid-19. Deputados derrubam veto de governador e professores devem receber auxílio emergencial em Mato Grosso. Estas e outras informações a partir de agora pela tela da TV Paranatinga News. Olá, tudo bem? A você que está chegando aí, compartilha, comenta, manda para cá o seu boa noite, interage com a gente, manda aí para os seus amigos, nos grupos do WhatsApp. A gente está chegando com mais uma edição e mais uma semana, graças a Deus. Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Olha, a gente já vai trazendo as atualizações do Covid-19, como já é de costume, pelos municípios vizinhos e também pelo município de Paranatinga. Direto do município de Campo Verde, foram confirmadas aí 229 pessoas confirmadas com Covid-19 em Campo Verde, sendo recuperadas 177, 3 óbitos em Campo Verde, 45 estão em isolamento domiciliar e 4 pessoas estão internadas. Já no município vizinho, em Primavera do Leste, as informações desta segunda-feira são 5 pessoas aguardando o resultado, 437 pessoas foram confirmadas pelo Covid-19, tendo 257 recuperados, sendo 14 de outros municípios, 156 estão em isolamento domiciliar, 13 na enfermaria e 2 pessoas na UTI. Primavera registra aí seu 9º óbito no município de Primavera do Leste. No município de Gaúcha do Norte, confirmados, são 9 casos confirmados, são 12 suspeitas, monitorados 76 e 2 pessoas já estão recuperadas no município de Gaúcha do Norte. Pelo município de Paranatinga, atenção você paranatinguense, olha, as informações que chegam, são 2 pessoas que estão aguardando o resultado. São 33 positivados, sendo 18 pelo teste SWAB e teste rápido 15. Na enfermaria são 2, na UTI tem 1 pessoa. Sendo recuperados dessas 31 pessoas, 21 pessoas já estão recuperadas. Estão em monitoramento 65 pessoas no município de Paranatinga. Pelo estado de Mato Grosso, o número passa de 10 mil nesta segunda-feira. São confirmados 10.270 casos confirmados em Mato Grosso, 425 estão internados, 3.541 são recuperados, 5.910 em isolamento domiciliar e chegando a 394 óbitos no estado de Mato Grosso, tendo uma taxa aí de 86,7% de leitos ocupados no estado de Mato Grosso. A você que está aí nos acompanhando, obrigado pela audiência. Você que está chegando, manda o seu boa noite da cidade aí, onde quer que você esteja nos assistindo. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Já no Facebook, quem está conosco aí é o Odair. Fala, Odair, tudo bem? Ótima noite para você. Obrigado pela audiência. Está ligado com a gente. Não deixo de assistir todos os dias aqui em Sorriso. Sou de Paranatinga, mas estou trabalhando aqui em Sorriso. Opa, irmão, obrigado pela audiência.
Alcemar, boa noite. Adalberto, boa noite. Francisco Félix, também boa noite. A Marilene Borges está por aí também. Geisiele, boa noite. No Vila Nova, ligadinha na programação. Oi, Geisiele, boa noite para você. Obrigado pela audiência, pelo carinho. O Beto, a Sandra e também o Décio Ribeiro. O pessoal vem chegando com a gente na edição desta segunda-feira. Olha, mais uma vez, iniciando a programação do nosso giro de notícias, chamando atenção para mais uma queimada no município. Desta vez, lá no bairro São Vicente, segundo informações, já é a segunda vez em menos de 30 dias este fogo que você vê nas imagens aí da tela do giro de notícias. Mais uma vez, pessoal colocando fogo, coisa que é proibido, tá? Isso dá multa, dá cadeia, o pessoal tem que tomar cuidado no bairro São Vicente, não só no bairro São Vicente, mas em outros bairros e também, principalmente na região central do município, o pessoal vem colocando fogo aí, né? E atrapalhando muita gente, viu? Eu costumo dizer que você, além de estar colocando fogo em um local proibido, que não pode estar colocando, tá? Você ainda atrapalha aí a respiração de muita gente, viu? E aí, com elas, vem muita doença também, viu? O pessoal que tem problemas respiratórios, entre outras situações, sem falar que fica num fedor insuportável na cidade, né? Já não basta a poeira, o tempo seco, o pessoal ainda vai colocar fogo aí nos terrenos baldios. Gente, pelo amor de Deus, né? Vamos trazendo as informações para você na tela do Giro de Notícias. Olha, Mato Grosso foi o estado do Centro-Oeste com o pior valor de transformação industrial desde 2018. As informações na tela do Giro de Notícias, ó, você que está ligado com a gente. A pesquisa industrial anual empresa relatou aí que o valor de transformação industrial de Mato Grosso passou de 8 bilhões de reais em 2009 para 17,3 bilhões em 2018, sendo 553 milhões das indústrias extrativas e 16,7 bilhões das outras empresas. Os estados de Goiás e Mato Grosso do Sul tiveram um resultado melhor do que o Mato Grosso. Este total do estado representa 23,7% do valor da transformação industrial no Centro-Oeste, que foi de 73,2 bilhões de reais em 2018. Em 2009, no entanto, a participação do estado em relação à região tinha sido de 27,1%, já que a participação do Centro-Oeste em relação ao valor de transformação industrial do país cresceu de 4,5% para 5,5% na comparação. Mato Grosso fica na 15ª posição do ranking dos estados em valor de transformação industrial para unidades locais produtivas industriais em empresas com 5 ou mais pessoas ocupadas, com 1,3% de participação sobre o valor total no Brasil. O ranking de receita, porém, o estado sobe aí para o 11º lugar, com 2,3% da participação total do brasileiro. Então aí as informações na tela do Giro de Notícias, né? O estado de Mato Grosso, onde fica aí com o pior valor de transformação industrial desde 2018, no 15º lugar, aí, segundo informações do site AgroOlhar. A você que está chegando conosco, vai compartilhando, comentando, nós estamos ao vivo pelo Facebook, de segunda a sexta-feira, trazendo para você as informações aqui pela tela da TV Paranatinga, a partir das 19h15, trazendo aí um giro de notícias pelo estado de Mato Grosso. Olha, mais de 700 profissionais da saúde já testaram positivo, segundo as informações aí do governo do estado, para o Covid-19. Levantamento feito pela Secretaria de Saúde e também Conselho Regional de Enfermagem aponta 703 profissionais da saúde pública e privada que já foram diagnosticados com Covid-19 em Mato Grosso. Deste total, 285 já estão recuperados, 414 seguem o monitoramento e 4 morreram pela doença. De acordo com a Secretaria de Saúde do Estado, servidores com suspeita de contaminação ou que tiverem algum contato com pessoas contaminadas ficam em isolamento domiciliar no regime de teletrabalho por 14 dias. Mato Grosso passou de 10 mil casos nesta segunda-feira e este número, com certeza, é preocupante. Atenção aí para as informações, né? Agora há pouco a gente trouxe aí a atualização no estado de Mato Grosso, mais de 10 mil casos passando aí nesta segunda-feira.
E você que ainda está aí a duvidar, né, a fazer piadinhas nas redes sociais, pessoal que fica comentando, né, duvidando aí, principalmente das áreas médicas aí, tome todos os cuidados, né, porque infelizmente amanhã pode ser você, né, e aí eu quero ver qual é a sua reação, né, nas redes sociais, né, quando a gente, o famoso quando é no dos outros, é pimenta, né, Agora, quando é no da gente, né, meu amigo, aí o trem fica complicado, né? Olha, vamos trazendo mais informações para você que está aí ligado com a gente, né, na edição desta segunda-feira. O pessoal está aí no nosso Facebook. Ótima noite para você. Obrigado pela audiência, pelo carinho. A Amanda, em Santiago do Norte. Fala, Amanda, tudo bem? Ótima noite para você. Obrigado pela audiência. Minha mãe também nos assistindo, mandando boa noite por aqui. Obrigado pela audiência. Também o Wanderson está por aí, a Maria Francisca, a galera toda nos assistindo aí na tela da TV Paranatinga News. Boa noite para vocês. Olha, os deputados derrubaram aí um veto do governador Mauro Mendes e professores devem receber auxílio emergencial em Mato Grosso. Com 16 votos favoráveis e 5 contrários, os deputados estaduais derrubaram o veto do governador Mauro Mendes ao projeto que cria o auxílio emergencial aos professores que não tiverem os contratos de trabalho renovados durante a pandemia. O veto do governador tinha sido publicado no dia 9 deste mês, mas agora a lei deve ser sancionada em 2 dias. A votação foi secreta. O projeto de lei institui um auxílio emergencial de R$ 1.100 a professores de Mato Grosso. A proposta era do deputado Valdir Barranco, do PT, que previa a efetivação dos contratados. Mas depois foi apresentado um substituto integral de lideranças partidárias e ficou decidido que seria pago apenas o auxílio, mesmo aos contratos que não fossem renovados. O benefício deveria ser pago independentemente da renda familiar dos professores. Ao vetar o projeto, o governador alegou que a medida era inconstitucional por interferir na organização administrativa de órgão da administração pública estadual e invasão da competência privada do governador para deflagrar o processo legislativo que verse sobre servidores públicos do estado de Mato Grosso. Situação, hein, gente? Que coisa, hein? Deputados derrubam veto do governador Mauro Mendes e professores devem receber auxílio emergencial. O governador queria tirar, né, aí esse auxílio emergencial e outros pagamentos aos professores que são contratados, né, e aí os deputados derrubaram e agora os professores podem receber aí até R$ 1.100, segundo as informações. Ainda vai ser votado novamente, né? Foi uma votação secreta, conforme as informações do site G1 Mato Grosso, nesta segunda-feira. Vamos falar aí dos nossos patrocinadores, você que está chegando na tela do Giro de Notícias. Olha, a gente vai falar de coisa boa, então se liga aí para as novidades. Vamos falar aí da Espaço da Arte Personalizados. Você que queira comprar aí, fazer a sua camiseta personalizada, copos, canecas, taças, almofadas, topos para bolo, carimbos com os melhores preços das cidades, impressões, plastificação, xerox, encadernação, segunda via de CPF e muito mais. Tudo isso com a Espaço da Arte Personalizado, na rua Polônio Boretti Melo, 393, no centro. O telefone está na tela do Giro de Notícias. E você pode entrar em contato aí com o pessoal para estar fazendo o seu orçamento aí, tá bom? Na rua Polônio Boretti Melo, no centro da cidade, próximo ao Chopão. Vamos falar também da M Contabilidade. Atenção, você que precisa fazer a declaração do seu IRPF 2020. O prazo final é até o próximo dia 30 de junho com a M Contabilidade. Isso mesmo, viu? Fica atento para evitar multas. Até o próximo dia 30 de junho, você faz a declaração do seu IRPF 2020 com o telefone aí também da M Contabilidade, 3573-1078 ou WhatsApp 996546752. Você fala com o Marcelo na M Contabilidade, na rua Apolônio Boretti de Melo. Deixa eu falar para você também da Capacita Cursos. Olha, a Capacita está chegando com uma mega promoção para você, imperdíveis. Descontos incríveis nos pacotes de informática básica e também nos cursos interativos que são compatíveis com o seu celular. As vagas são limitadas, você não pode perder tempo. Faça agora mesmo a sua inscrição. Deixa aí, né, o seu recado e o seu contato
com a Capacita pelo telefone 996862535 ou 98407-0700, na rua Dom Pedro II, no centro de Paranatinga. Capacita Cursos. Deixa eu falar para você também da Fratelli Pizzaria. Atenção, você que quer, né, se deliciar aí com as delícias da Fratelli, no centro da cidade, na Praça Central, bem pertinho de você, com variedades aí, com pizzas, lanches, panquecas, tudo para melhor te atender. Você pode estar ligando também no WhatsApp que aparece aí na tela, é o delivery da Fratelli, o 996186041, e lógico, se você vier até a Praça Central, onde a Fratelli fica aqui na Praça Central, venha com a sua máscara, não pode esquecer, tá bom? Então aproveite as delícias da Fratelli Pizzaria. Vamos voltando aí a você que está conectado com a gente, interagindo com a gente no nosso Facebook. Manda para cá o seu boa noite, manda para cá a sua cidade, o bairro que você está nos assistindo, que a gente está trazendo para você mais uma edição do Giro de Notícias desta segunda-feira. Vamos falar aí do município de Paranatinga. Olha, a Prefeitura de Paranatinga implanta manilha de aço, solucionando definitivo aí uma manutenção em pontes da MT-020. Atenção, os amigos aí que trafegam pela MT-020. A Prefeitura de Paranatinga, junto com a Secretaria de Obras, estiveram aí, né, na MT-020 para solucionar alguns problemas em definitivo, fazendo a implantação de manilhas de aço e substituindo pontes de madeira. Com a substituição, a manutenção constante de algumas pontes de madeiras da MT-020, sentido Planalto da Serra, irá acabar, solucionando em definitivo os transtornos que vinham há anos assolando aquela região. Com os recursos do FETAB, a Prefeitura de Paranatinga está investindo em infraestrutura no município desde o começo desta gestão. Nas estradas e também nas MTs que cortam Paranatinga, que são aproximadamente 22 mil quilômetros de estradas que estão aos cuidados da Prefeitura de Paranatinga. O mesmo procedimento será aplicado em várias outras pontes que necessitam de reparo gradativamente no interior do município de Paranatinga. As imagens aí na tela do Giro de Notícias, que trabalho legal, viu? A Prefeitura de Paranatinga, junto com a Secretaria de Obras, investindo aí, né, com recursos do FETAB, trazendo melhorias para quem trafega aí na zona urbana também, né? Na zona rural, perdão. São 19h49, a gente vai trazendo mais informações para você que está ligado com a gente na tela do Giro de Notícias. Tem mais informações, viu? Olha, o governador do Mato Grosso disse o seguinte: não espere ficar grave demais para procurar um médico. Atenção, você que tem sintomas, não espere, né, o caso ficar mais grave para estar procurando aí a unidade de saúde do município especializada no Covid-19 ou nos telefones, né? O governador de Mauro Mendes orienta a população a procurar um médico ou uma unidade de saúde assim que sentir sintomas iniciais que indiquem possível contaminação pelo Covid-19. A recomendação foi feita aí em uma entrevista na rádio hoje em Barra do Garças, na manhã desta segunda-feira. Os sintomas iniciais da doença geralmente são febre, tosse seca e dificuldade de respirar. Mendes explicou que o ritmo da contaminação em Mato Grosso aumentou nas últimas semanas, assim como a taxa de ocupação das UTIs. Segundo ele, muitas UTIs acabam sendo ocupadas em razão de os pacientes procurarem ajuda quando já estão em um estado mais grave. Estamos chegando a quase 10 mil casos da doença. Acho um equívoco isso, esperar ter sintomas graves para ir a uma unidade de saúde. O meu médico me receitou o medicamento e eu tomei, e graças a Deus passei bem, afirmou ao lembrar que também contraiu a doença algumas semanas e já está livre do vírus. De acordo com o governador, se houver um tratamento adequado nos sintomas iniciais, há menos chances de a doença se agravar. Esse primeiro contato deve ser feito junto aos postos de saúde e policlínicas, na atenção básica, que é de responsabilidade das prefeituras. É importante que as pessoas que tenham sintomas do coronavírus procurem um médico, um posto de saúde, e lá, muito provavelmente, a gente espera que o médico possa receitar alguma coisa. Não espere ficar grave demais para procurar uma unidade de saúde. Algumas pessoas não procuram, não tomam remédio, e aí agrava muito a situação.
Quando procura, já precisa ir direto para a UTI, porque está com 50 a 70% do pulmão comprometido e aí fica difícil salvar a vida das pessoas, ressaltou o governador do estado de Mato Grosso. Inclusive, o secretário de saúde também, em entrevista hoje, disse, né, sobre os casos que iriam aumentar no Mato Grosso, chegando a passar aí de 10 mil casos, e aí a situação fica um pouco mais séria, né? A gente tem que se cuidar, né? Você que está na sua casa, no seu comércio, nas fazendas, enfim, onde quer que você esteja nos assistindo, se cuide, né? Ao sair de casa, use a máscara de proteção, né? Use também o álcool em gel, lave sempre as mãos que puder. Ao chegar em casa, deixe ali o seu calçado para o lado de fora, deixe a roupa também que você utiliza para o lado de fora, evite, né, os toques, aí, os cumprimentos nas ruas e, ao tocar, logicamente, né, utilize aí a proteção aí como álcool em gel. 19h52, chegando mais informações para você na tela do Giro de Notícias, mais uma informação da Prefeitura de Paranatinga aí, desta vez realizando um tapa-buraco no bairro Jardim Panorama. A Prefeitura de Paranatinga esteve passando por lá junto com a Secretaria de Obras, dando continuidade aí nos serviços e fazendo um tapa-buraco aí, como as ações já, né, retomadas no bairro Jardim Panorama. Novamente foi feito um tapa-buraco em algumas ruas do bairro. O Jardim Panorama já recebeu na atual gestão alguns serviços públicos, como mutirão de limpeza e outras ações. E aí quem ganha é a população, que podem desfrutar aí da maior qualidade dos serviços da Prefeitura de Paranatinga. Falando ainda em serviços asfálticos, o governo de Mato Grosso está fazendo aí, né, o asfalto que vai interligar Paranatinga à região sudeste do estado de Mato Grosso, que fica aí entre 147 quilômetros nas rodovias da MT-130 e também da MT-020, que corta o município de Paranatinga e vão interligar aí a região sudeste do estado de Mato Grosso. A Secretaria do Estado de Infraestrutura e Logística, SINFRA, prevê que a conclusão da obra ocorra no próximo ano. A pavimentação asfáltica vai interligar os municípios de Paranatinga, Primavera do Leste, ao distrito de Sete Pacas, através da MT-130, e até a cidade de Canarana, pela BR-158, pela MT-020. Na MT-130, o asfalto começa em Paranatinga e segue até o distrito de Sete Pacas, totalizando 44,3 quilômetros, que são realizados os serviços de terraplanagem, subleito e capa asfáltica da rodovia. Já na MT-020, as obras acontecem em direção ao município de Canarana e pelo menos 103 quilômetros da rodovia devem ser finalizados ainda este ano. Em muitos trechos já é feita a pintura das faixas e sinalização. A SINFRA ainda vai licitar este ano a pavimentação do último trecho da rodovia na MT-020, com a extensão de 66 quilômetros entre o trecho que irá ligar definitivamente os municípios de Paranatinga até o município de Canarana. Que coisa boa, hein, gente? Um asfalto tão esperado, né, há tantos anos, né, como a gente sempre disse, né, entra governador, sai governador, e essas obras nunca que iriam para frente, né? O vereador Labig esteve em uma edição conosco aqui agradecendo, né, o ex-governador Pedro Taques, que deu início a essa pavimentação, e aí o governador Mauro Mendes está aí fazendo, né, todo esse trabalho de recuperação e conclusão também, desde Primavera do Leste até o sentido aí da MT-020, MT-130 também, que dá acesso a Sete Pacas, e a gente torce para que, né, termine logo esse asfalto aí, para que principalmente acabe com a poeira, né, que ainda é uma preocupação gigantesca no município, principalmente tratando aí, né, na onde tem o tráfego gigantesco de carretas e veículos todos os dias. São 19h55, você que está chegando aí na nossa edição desta segunda-feira, o nosso muito obrigado, boa noite para você. Uma boa noite para Tânia Furquim. Oi, Tânia, tudo bem? Ótima noite para você, para Neucimar. Está lá na Fazenda Pajã, no distrito de Salto da Alegria. Ótima noite para vocês aí. Obrigado pela audiência, pelo carinho no nosso Giro de Notícias. Ligados com a gente aí. Sejam todos bem-vindos, viu? Tem mais informações? Tem mais uma? Acabou? Acabou as informações? Então vamos embora, né? A você que está ligado com a gente aí, obrigado pela audiência, pelo carinho. Mais uma vez, dá para colocar o boletim aí de Paranatinga na tela?
Hã? Os últimos? Ah, os nossos patrocinadores. Rapaz, o negócio está meio corrido aqui hoje aqui. Você que está chegando aí, obrigado pela audiência, pelo carinho. Vamos falando aí dos nossos patrocinadores também, que estão na tela do Giro de Notícias. A Melissa Celulares e Acessórios vem com a gente aí na tela do Giro de Notícias, com o telefone aí para você entrar em contato e está fazendo aí os serviços online e também delivery, viu gente? A Melissa conta aí com uma loja na Avenida Bandeirantes e outra na Avenida Brasil. Está pronta para te atender, contando aí com assistência técnica em celulares e tablets e também acessórios especializada aí no ramo. O telefone é o 3573-1009 e o 98429-2544 e também o 99603-1315. Falar para você também que está ligado com a gente na Sempre Bela Lingerie e Acessórios. Olha, Sempre Bela inovando com peças de lingerie disponíveis do tamanho P ao Extra GG de extrema qualidade e conforto, com bolsas, óculos, peças masculinas, fantasias, camisolas e muito mais. Vale a pena você conferir, viu? O telefone é o 99655-8712, na Avenida Bandeirantes, em frente ao Banco Bradesco, no centro da cidade. Junto com a gente também, a Essence Care, viu? Você que precisa de fisioterapia e psicologia, é com a doutora Aline e a doutora Vanessa em Paranatinga, no centro da cidade, com o telefone para você entrar em contato e marcar a sua consulta, 99903-7134, um novo conceito de cuidados essenciais para você e para sua família em Paranatinga, ali ao lado da Neves Contabilidade, no centro da cidade. Falar para você também da Imobiliária Carioca. Olha, atenção, é hora de você realizar o sonho da sua casa própria com a Imobiliária Carioca. Isso mesmo, viu? A Imobiliária Carioca possui casas prontas e também em fase de acabamento à venda no bairro Santa Rita 2. Logo após ali o Hospital São Benedito, uma ótima localização, um ótimo investimento para você que deseja comprar ou financiar uma casa nova. Para mais informações, entre em contato com o corretor Jonas, 996760856, Imobiliária Carioca. Agora sim, né? Vamos embora, antes da gente ir embora, deixa eu trazer novamente o boletim aí do município de Paranatinga, para você que chegou na tela do Giro de Notícias, agora está chegando com a gente na nossa edição. Olha, gente, foram notificados aí 242 pessoas, negativadas 207, estão aguardando resultados 2 pessoas. São 33 casos positivos no município de Paranatinga, sendo eles, destes, 18 pelo teste SWAB e 15 pelo teste rápido. Nestes 33 positivos, 21, somando 63%, já estão recuperados. Na enfermaria estão 2 pessoas, na UTI 1 pessoa, sendo monitoradas 65 pessoas no município de Paranatinga. A você que está aí ligado com a gente, nosso muito obrigado pela sua audiência, obrigado pelo carinho. A gente volta amanhã trazendo mais informações para você. Ótima noite, boa semana, que Deus possa te abençoar. Fiquem todos com Deus, a gente volta amanhã a partir das 19h15, até lá. Valeu! Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais.